Fala pessoal, beleza? Aqui é o Big e seja bem-vindo ao Big Tech, seu canal de tecnologia no YouTube. Hoje vamos ao preview do Oppo A3, outro smartphone que usa o processador Helio P60. Então, bora pro vídeo. O A3 é fabricado pela Oppo e roda o Android 8.1. Vale lembrar que o link dele tá aqui na descrição do vídeo e também no primeiro comentário. Ele possui uma tela de 6.2 polegadas, de resolução 2280 por 1080, tecnologia IPS. Proteção Gorilla Glass 5 e o PPI 407. E seu processador, como eu falei no começo do vídeo, é o Helio P60, fabricado pela MediaTek, de 8 núcleos, 4 de 2.0, 4 de 2.0. Vale lembrar que são 4 núcleos de alto desempenho e 4 núcleos de economia de bateria. A GPU é a Mali G72 MP3. Suas câmeras não foram divulgadas aos fabricantes, mas sabemos que a traseira tem 16 megapixels e a frontal 8. Somente a traseira possui o flash e ela grava 1080p a 30 fps. Ele possui 4 GB de RAM do tipo DDR4 numa frequência de 1800 MHz, memória interna 128, expansível até 256. Ele possui aquele velho esquema da baia híbrida, ou você coloca dois chips, ou você coloca um chip e um cartão micro SD para expandir a memória. Bluetooth é o 4.2, possui Wi-Fi ABGN-AC em 2.4 e 5 GHz. Possui GPS, AGPS, GLONASS, 4G que funciona no Brasil e a entrada micro USB 2.0 para carga e transferência de dados. Na parte de sensores, nós temos sensores de proximidade, sensor de luz, acelerômetro, bússola, giroscópio e o biométrico. Sua bateria possui 3.400 mAh, fabricada pela Oppo, com uma entrada de energia de 5V 2A. Possui Quick Charge e a bateria não é removível. Seu design conta com botões virtuais, um corpo em metal, alto-falante na parte de baixo, disponível nas cores vermelho, preto e prata e um peso de 159 gramas. Bem, chegamos então ao valor, prós e contras, começando pelo valor, R$ 1.400, link na descrição e também no primeiro comentário. Bem, esse é o primeiro pró. Processador Helio P60 tem muito potencial e a Oppo é uma marca que costuma atualizar seus aparelhos, então a gente pode esperar melhorias constantes em cima do Helio P60. Até porque ele tem inteligência artificial e com isso você consegue várias melhorias para melhorar o desempenho do celular, mas isso, claro, depende somente da marca. Ele possui 4 GB de memória RAM, para rodar o Android 8.1 com esse processador tá mais que o suficiente. Você não vai notar lag quando você, durante o seu uso, né, durante o dia, várias horas do celular ligado, você não vai notar ele ficando lento. Ajuda também na hora do multitarefa, você abrir mais de um app ao mesmo tempo, né, para Facebook, WhatsApp, Instagram, essas coisas que você fica alternando o dia inteiro, você vai notar que os apps não fecham também. Armazenamento, tô gostando dessa série que tá vindo com o Helio P20, porque já estão vindo com default 128 GB. 128 GB para um usuário comum é muita memória. Eu falo aqui de memória, que é bastante, mas para você ter uma ideia, uma série de uns 40 minutos no Netflix tem uns 500 megas, vamos deixar assim. Com 100 GB você conseguiria baixar 200 episódios de séries. Bem, aí fica o seu critério imaginar 200 episódios de séries para você ver que é muita memória. É claro, se você for usar para armazenar coisas mais pesadas, na casa dos 10, 20 GB, você talvez precise expandir a memória, mas isso não é problema, ele aceita até 256 de expansão. Para quem gosta, ele possui reconhecimento facial, então se você quer um celular com essa facilidade, o Oppo A3 vai te atender. E suas câmeras, mesmo com as fabricantes não divulgadas, tem alguns vídeos dele em chinês, tá? Porque esse celular não lançou ainda no site global da Oppo, mas tem alguns vídeos testando as câmeras e, cara, são câmeras satisfatórias. Infelizmente, a gente não sabe se são Samsungs ou se são talvez Sonys. Eu imagino que seja uma Sony, mas eu não vou afirmar nada aqui. Vou deixar em aberto até porque a marca não especificou. Bem, o único contra que eu achei, não é bem um contra atualmente, seria seu custo-benefício, mas como é um lançamento de um processador novo, a gente pode esperar uma diminuição nesse valor do preço dele. Porque com um pouco mais de dinheiro, ali mais uns R$ 300, numa promoção você conseguiria pegar um Mi 8 ou um OnePlus 6 facilmente, que já tem o Snapdragon 845, já tem uma série de melhorias por um pouco mais de dinheiro. Se você está disposto a pagar 1.400, você consegue esperar um pouquinho e pagar um pouco a mais, concorda? Mas enfim, isso depende de promoção e eu não vou entrar nesse detalhe porque se você quer o smartphone agora, não adianta nada você querer esperar uma promoção porque você precisa para agora. Mas o único conta é que eu ficaria com o pé atrás se eu pudesse esperar, claro, para comprar,
seria o custo-benefício. Mas se você está disposto a esperar, pode apostar aí que daqui um ou dois meses ele está por R$1.000, porque o que encarece mesmo é o P60. Mas me diz aí, você compraria o Oppo A3? Responde aqui no card ou nos comentários e vai lembrar que o link dele está na descrição e também no primeiro comentário. Mas então foi isso, espero que você tenha gostado do preview do Oppo A3. Se você curtiu, deixa aquele like, se não é inscrito, se inscreve. Vai lembrar que o canal tem um grupo no Facebook e também no WhatsApp, onde eu dou cupom de desconto e tiro dúvidas dos celulares que aparecem aqui. Link na descrição do vídeo. Mas foi isso, valeu, falou e até a próxima.